E aí galera, tô de volta aí pra vocês aí. Vamos devagarzinho pra não ficar ventando muito, beleza? Então, fica com uma pata aí. Eu acho que vão até lá. Tá gravando, beleza? Então, vamos lá, vamos lá. Periculoso monstro, chapa quente. Na baixada eu vou mandando um grande beijo, forte abraço para todos os amigos meus. Os inimigos quando trova pela frente, pede pelo amor de Deus, entendeu? O governo aqui não se envolve, porque os problemas das quebradas é nós que resolve. Entra em choque, e as meninas aqui com nós se envolve, que nós tem o poder na mão e vários malotes, vê se pode. Hoje o papai tá forte, é que eu comprei uma Lamborghini só pra ver se corre. Quando eu passo na favela, vagabundo já comenta, vai dar uma ralada. É nós deixando nosso rastro no bagulho, mais um risco na lombada. Pega nada, uma ralada de 3 milhões. Assalto bem sucedido em várias mansões. Tem champanhe, vai pegar a taça, faz o brinde, bebe depois na brinda de novo. Bagulho doido custou cari na garrafa, tem vários flocos de ouro. Nós tá com o torro, que chega até tirar o estresse. Aí pai, olha, por favor, liga na gringa, encomenda mais 10. Eita, DJ Gumix, tá mais embaçado do é que espelho do de grau. Banheiro, hein? É família do grau. É corte de injetada, carburada, nós estrala. É a família do grau que domina todas as quebradas. É o menino do grau que domina todas as quebradas.